subir. Trenzinho da alegria, olha só. Lá vamos nós. Para Jungfrau, estou saindo aqui de um calor, blusinha de regata, porém jaqueta de inverno, bota. Vamos ver como estará lá no topo. Acompanha a gente, logo logo vou encontrar as meninas. Estou saindo aqui de Berna. Classe e segunda classe são marcados aqui em cima. E vamos. Uso. Aí. Já estamos no trem. E vamos agora até Grindelwald. Que esses caminhos vocês já conhecem muito por aqui, né? Saudade que eu tava. Que vai para Jungfrau. Vamos subir. Um trenzinho da alegria, olha só. Lá vamos nós. Much better now. I see the light, touch the light. We're together now. I'm better, so much better now. Look to the skies, give me light. We're together now. We've only just begun. Hypnotized by drums until forever comes. You'll find us chasing the sun. They said this day wouldn't come. We refuse to run. We've only just begun. You'll find us chasing the sun. Chasing the sun, I'm never.
They said this day wouldn't come. We refuse to run. We've only just begun. You'll find us chasing the sun. Para vocês sentirem a pressão aqui, eu não quero nem olhar para baixo porque eu morro de medo de altura, mas vamos me segurar aqui. E deu uma balançada. Chasing the sun. É lindo, gente. Vou tentar virar a câmera aqui. Que maravilha. Abriu um pouco o tempo. Posso mostrar pra vocês daqui, ó. Isso aqui é um glaciar. Gelo, muita neve, ó. Tem uma galera fazendo trilha ali, ó. Aqueles pontinhos pretos são pessoas caminhando na neve. É lindo demais, né? Um mar de gelo mesmo. Agora vamos conhecer a sensação alpina. Olha só que linda. Cheia de Edelweiss, iluminando. Comemos, bebemos, agora é hora da gente gastar umas calorias aqui na neve. E olha só, estamos de volta em Jungfrau, com muita neve aqui. Eu quero fazer uma guerrinha de gelo. Ninguém quer. E ninguém quer brincar comigo e eu tô praticamente sozinha, abandonada aqui. Eu entendeu? Posso fazer de gelo contigo, vai. Cadê? Quero ver. Ai! Olha a Ana! Corre! Tem umas cadeiras de praia aqui pra relaxar. Aí eu queria pôr o biquíni, mas não deixaram, né? Aí eu falei, Ana, vamos, né?
E ali a pedra dando boas-vindas. E tá chata a vista, sabe? Aqui, ó. Tem um pau na minha frente, mas beleza. Aqui. Aqui tá mais legal. Olha só. Eu peguei a cadeira errada, né? Então eu sentei bem na frente. Finalmente chegamos no Palácio de Gelo. Olha só, aqui dentro tem esculturas de gelo. E sim, é tudo coberto de gelo. Tá frio, viu? Preparem-se, não esqueçam blusa de frio, senão congela mesmo. Olha só. Tô pulando um pouquinho. Chegamos no platô, olha aqui, temos o topo de Jungfrau só para nós, tem mais ninguém aqui, só a gente, né, Rê? Delícia! E aqui, encerramos nosso tour, né? Exatamente!